Ô, Pipacão! Quem que você tá rindo agora, Donatello? Que negócio que é esse no seu bumbum, mano? Que negócio estranho, velho. Que negócio o quê, cara? É onde sai a teia, fi. Você também tem que você tá falando aí. Mó feio. É, eu também tenho. Eu também tenho isso daqui, galera, porque hoje o Danizinho e o Pipacão irão virar, porque a gente já virou já, tá ligado? Viramos aranha no Minecraft, galera, e o melhor de tudo, a gente vai ter que sobreviver. Você tá ligado que quando você vira aranha, tem, tipo assim, todo o outro jeito de jogar Minecraft, né, Pocão? A gente vai mudar o jeito, então. Ô, Doni. O quê? Você também recebeu essas coisas aí no seu inventário, né? É, eu tô vendo aqui. O que, que é isso aqui? Dá pra usar no C? Ô, calma lá que eu sou uma aracnídea também. Olha só, Pipacão. Isso daqui é nada mais, nada menos do que as nossas teias, entendeu? E pra gente se alimentar de uma pessoa, na verdade, vamos ver se você é inteligente. Como é que uma aranha se alimenta de um inseto? Eu que eu saiba, ela enrola ele na teia, não é? Exatamente. E depois, engole o sangue dele, meu querido. E, mano, como a gente tá jogando com uma aranha aqui, a gente vai ter que fazer... Nossa! Pipacão! O quê? Eu esqueci de avisar, mano. Como a gente virou aranha, tipo assim, alguns monstros foram adicionados no Minecraft. Por exemplo, esses percevejos, mano, eles estão vindo pra cima. Corre, Pipacão! Oxe, por que os percevejos estão nadando? Ai, só corre, filho. Já tomando banho deles. Eles estavam no banho dele e a gente interrompeu. Pipacão, esses caras não são muito bons pra se mexer, não, tá? Ó, Dona, eu vou subir aqui em cima, ó. É verdade, né, mano? Além de tudo, galera, a gente também ganha um web slinger aqui, né? Enfim, Pipacão. Eita! Cuidado, Pipacão, não se mexe. Eu tô subindo, filho. Tô subindo. Olha onde eu tô aqui. Eu vou usar... Olha que louco, galera. Você prendeu ela. Todo monstro que a gente for atacar, a gente usa teia, porque daí a gente prende o monstro. Olha lá, Pocão. Nossa, pegou. Deixa eu comer. Peguei, ela. Velho. Ó, aí a gente aperta com o botão direito e a gente engole. Então, o nosso objetivo hoje, galera, é se adequar ao Minecraft como aranha, entendeu? Você engoliu esse bicho aqui, ó, Pocão? Eu engoli, filho. Você já é meu. Eita, olha o negócio que eu olhei, galera. A gente tá adentrando aqui na caverna e a gente tem Night Vision, né? Porque a gente é um inseto, mano. Inseto. E, ó, verdade, enxerga a noite. Será que tem como enrolar o dragão? Gasteia. O Ender Dragon? Nossa, mano. Galera, cara, comenta muito aí, porque se tiver como, eu e o Pocão vai fazer isso, velho. Eu e o Pocão vai fazer isso, ó. Mas vamos fazer o seguinte, Pocão. Antes de tudo, mano, a gente é aranha, porém a gente tá no Minecraft, então a gente tem que pegar madeira, tá? Ah, tá. Deixa eu pegar então. Vou te ajudar aqui. Vamos pegar madeira, porque, galera, ó, aquele percevejo atrás de você lá, você tá vendo? Aham. Olha como que eu subo, Doni. Ah, moleque doido. Ai, meu Deus, ele tá vendo. Prendendo. Ele tá vendo. Eu, se eu não me engano... Nossa, é dois percevejos. Ah, não, é um... Não tem como prender os percevejos, galera. Esse que é o problema. Por isso que a gente precisa de arma. E ele é forte, tá, Pipacão? Ó, Doni. Balangando. Nossa, o Pipacão tá se adorando brincar, né, como Homem-Aranha, galera. Ó, olha o tanto de percevejo que tá ali, Pipacão. Sai daí, mano. Eu vi. Nossa, tá cheio, cara. Deixa eu sair daqui. Sai daí, porque eu também vou usar aqui minha teia de aranha, galera. Olha que louco. A gente consegue se prender no lugar e subir facilmente. Sair fora aqui facilmente, velho. E vai longe, tá? Nossa, outra aranha. Olha aqui, Pocão. Vamos ver se a gente consegue prender. Ah, é parceiro, filho. Não, não prende, não. É parceiro. É parceiro? Será que não ataca a gente? É parceiro. Ai, aranha. Meu Deus. Disputa de território. Vai, Pocão. Vamos lá. Território. Acaba com ela. Pocão, eu acho que a gente... Pera lá, metralhadora. Mano. Pera lá. Eu acho que ela não morre de teia porque ela tem as manhas. Ela tem as manhas. Ela é aranha também, Pocão. Olha aqui. Tô metralhando. Ela não morre. Pera, deixa que eu pego ela. Toma na cara. Ô, Fê, você foi mexer com a aranha errada, meu querido. Ô, Pocão, vamos fazer o seguinte, mano. Que tal você ser a aranha rainha e eu ser o aranha o soldado? Mano, eu acabei de comer uma vaca aqui. Olha que ela dropou. Eu tô atrás de você, o bandudinho. Ih, cara, ela dropou um olho de Enderman roxo. Deixa eu dar uma olhada. Você engoliu ela dropou isso daqui? É. Isso daqui, Pipacão, é um ovo de aranha, mano. Ó, se a gente colocar isso aqui no chão, vai chocar, né? Começar a chocar, na verdade, o nosso ovo de aranha e com isso, a gente vai aumentar a nossa... Podemos dizer, nosso grupo de aranha. Ah! Pipacão, cuidado! Cuidado, Pipacão! Opa, mata isso aí. Prende ele. Ah, prendeu. Mano, olha que louco. Não engole ele ainda não, Pocão. Porque, ó, a gente consegue também pegar todas as presas que a gente enrolar na teia, galera. E cada presa, tá ligado? Cada presa tem uma habilidade diferente. Por exemplo, galera, esse Creeper aqui, ele produz aranha explosiva.
Será que a gente tem que Nossa! Como que faz pra produzir aranha explosiva, mano? Será que tem que juntar na crafting table aqui, mano? Acho que não. Acho que é só... Espera a aranha nascer, você não é um ovo de aranha? É, vamos deixar choca a aranha nascer, mano. Choca aí que você tem, né? O quê? Aí o macho que eu vou caçar. O que que você falou? Choca o ovinho que eu vou caçar aqui, que eu sou o macho. Não, você é a aranha rainha, Pacão. Eu sou o soldado, eu sou aranha soldado, entendeu? Ah, é. Dá, vai. E era... Oh, nossa, que isso? O quê? Nossa, que é isso? Eu vi. Pipocão, mano, eu tô achando que é algum tipo de... O que é aquilo ali, mano? É, eu não sei, velho. Eu acho... Mas ela lançou um negócio muito estranho. É isso! Enrola ela. Enrola ela, enrola ela, enrola ela. É uma mulher de... Olha o gritinho dela, que assustador, velho. Credo. Eu acho que ela... Vai, Pipocão! Ela é uma mulher das plantas, mano! Acaba com ela! Ah, é das plantas. Nossa, ele é muito forte, velho. E ela não... Mano, ela não morre. Ua, o que que ela dropou? Ela dropou mandágora seeds. Semente de mandágora. Ah, bora plantar isso pra ver que vai nascer, fi. Mano, eu tô tentando clicar no chão e não planta, velho. Ó, a gente não pode... Ô, filho, Pipoca. O que foi, Di? Cadê o seu ovo de aranha? Meu Deus, você deixou pra lá, cara. Vai deixar nosso ovinho. Eu deixei nada, cara. O ovo é seu, velho. Cadê? Onde tá, mano? Eu acho que tá aqui embaixo ali. Ele não nasceu ainda, Pocão. Ah, ufa, velho. Véio, tem que proteger isso aí. Ô, Fio, aproveita que você é a mamãe dele aí e fica em cima dele até ele chocar, tá bom? Ah, tá bom, velho. Eita, olha só, galera. Vamos ver, ó, o que o zumbi dá de interessante. Ele produz aranha tanque. Que louco, ela dá poison. Mano, eu só queria saber como que a gente faz pra produzir essas aranhas que tá falando aqui, ó. Eu até engoli esse sangue deles aqui, não dá nada, velho. E como que tá seu ovinho aí, Pipoca? Até agora nada, Doni. Será que demora tanto pra nascer, velho? Cara, eu não sei, mas fica aí, porque quando ele nascer, a gente tem que estar perto dele, filho. A gente tem que estar perto dele. Isso não quebra com a mão. Será que não nasce? Não, não quebra. Tá doido? Você vai quebrar seu ovo, velho. Nossa, o Pipoca é uma péssima mãe, velho. O Pipoca consegue ser uma péssima mãe. Ó, oh, nossa, eu vou trazer comida aqui pra gente, Pocão. Tô juntando. Ah, beleza. Tô juntando os alimentos pra gente guardar, galera. Ó, a gente tem que começar a estipular uma meta, mano. O que eu devo fazer como um aranho soldado? Eu quero, galera, fazer uma... Meio que uma... É colmeia que chama, Pipoca? Ô, Doni, tem uma vespa tentando pegar o nosso ovinho aqui. Vespa! Meu Deus, as vespas são inimigas, mano, muito da aranha. Cadê ela, Pacão? Esse negócio aqui, cara, tá embaixo desse bicho, mano. É um percevejo, velho. Que mano é vespa? Parece um elefante, mano. Meu Deus, Nossa, Pipoca. Confundindo o percevejo com o elefante, velho. Ela tem uma tromba, vem ver, mano. Uma tromba. É uma tromba, mano, parece. Que mano é tromba, velho? Cadê? É a trombinha dela, mano. Nossa. Chega perto. Mano, o Pipoca tá falando isso aqui, parece um elefante, galera. Meu Deus. Bate bicho, mano. Pronto, matei ele. Ó, nossa, tem muito percevejo aqui, velho. Sério? Deve ser um ninho. Por que que tá na caverna os percevejos? Não fica no meio do mato? Então, eu também achava que ficava no meio... Opa! Que barulho que... Meu Deus, Pipoca! Mano, tem uma... Olha isso! Tem uma... Nossa, é uma formiga, mano! É uma formiga! Dá licença, Pocão! Pera aí, sobe na árvore ali, Uou! Subi! Nossa! Mano, é uma vespa, Pipocão! Isso sim é uma vespa, mano! Ah, essa aqui é a vespa! Parece uma formiga essa. Olha isso, é uma vespa, galera! As formigas são diferentes! Ó, e dropou um negócio, Pocão! Donatello, cadê nosso alimento aí que eu já tô com fome, meu? Pera, Pipoca, cadê o ovo? Ah, cara! Meu Deus, velho! Pipoca é a pior mãe possível! Meu Deus! Olha, ele nem lembra onde tá. Não lembro, mano! Me ajuda! Você é um pai, velho! Você é um pai, você tem que ajudar também. Eu não sou o pai nada, eu não sou o pai coisa nenhuma não, rapaz. Eu não sou o pai... Você é o quê? Você é parceiro? Eu sou conhecido. Olha, mosca. A mosca a gente nem precisa prender, Pocão. É só clicar com o botão direito. Leva pro filho. Que filho? O filho é seu, Pocão. Mano, pera aí, vamos tentar achar. Cadê o ovo, velho? Que Pipoca se perdeu, velho. Nossa, mano. Meu Deus. Aê. Aê, nasceu! Nasceu, Pipocão, mano. Que da hora, velho. Será que tem como dar comida pra ela? Ele puxou eu, Dona. Olha o olho azul. Será que se a gente deixar aqui meio que o bichinho do lado, ele vai comer, mano? Ei, deixa aí. Ah, esse aí tá morto já, fi. Dá outro. Não, não tá morto não. Esse aqui tá vivo, ó. E tem ovelha também, se ele quiser, mano. Ele não come, será não, Pocão? Não, ele é meu filho, Doni. Ele é meio enjoado mesmo. Você é meio enjoadinho pra comida também, Pocão? Ele puxou o olho azul dele. Nossa, até parece o olho azul na vida real, Pocão. Até parece. Mano, caramba. Ué, Doni, o que você fez com ele, mano? Você matou ele. Coitado, mano. Não. Mano, pelo amor de Deus.
Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, eu tô aguentando. Gente, F pelo Robertinho. É, mano, eu empurrei ele sem querer, pipocão. Eu não sabia sem que eu podia. Sem querer, né, mano? Foi inveja, só porque você tem um filho. Não, mano, não foi, gente. Nossa, velho, a galera viu que eu só empurrei sem querer, mano. Eu dei um chutão nele, ele era muito sensível, pipocão. Vou ver no vídeo, o que você fez, mano? Mano, ele era muito sensível, velho, juro. Ó, e eu vou te dar outro filho, pipocão. Eu vou te dar outro ovinho. Eita, que aquilo ali? Que? Pipoca, você tem com madeira aí, mano? Vixe, tô com nada, que tô com cogumelo só. Meu Deus, véi. Você tem a crafting table aí, pelo menos? Tá lá em cima, mano. Peguei nada, dona. Pega ela lá, vai. Tá bom. Coloca aí, Pocão, vai, pode pôr. Fechou? Deixa eu fazer o seguinte, ó. Fazer uma picaretona aqui pra gente conseguir ficar desbravando o local. Eita, aquilo ali é um ninho pra mim. Olha ali, Pipocão. Yes. Nossa senhora, tá cheio. É um ninho de formiga, mano. É um formigueiro, véi. Ninho de formiga. Tá cá, mano. Olha lá, olha isso, Pocão. Vamos prender elas. Prende as formigas. Ai, prende. Tem uma caveira aqui, mano. Tem um esqueleto. Prende tudo. Cheguei. Nossa, olha isso, galera. Deixa eu ver o que a formiga dá. Pera aí, deixa eu ver. Ela não dá nada. Ela só dá pra gente comer mesmo, Pocão. Ah, paia. Não, é até que é legal, aqui, tá ligado? Porque, ó, tá spawnando mais. Pelo menos a gente sabe uma farm infinita de comida aqui, ó, Pocão. Peguei um zumbi. Você pegou um zumbi? Ah, lá, Pocão! Eu dropei o ovo. Eu vi! Exatamente isso que eu ia falar. Esses ovos aí, eles sempre spawnam de mobs que a gente suga o sangue. Tem uma porcentagem de 20, tá ligado? Ah, entendi, mano. Onde que a gente vai botar nossos filhotinhos? Vamos botar lá naquele lugar lá em cima, lá, porque senão nós vai se perder, velho. Vamos lá. Você tá... Por que você tá cavando? É só você pegar a teia, mano. Tá bom. Eu esqueço que eu sou uma aranha, tá bom? Ai! Deixa eu prender só formigueiro. Essa. Vamos levar a formiga. Leva a formiga pra eles. Deixa eu pegar. Isso, leva a formiga pra eles. A gente já sabe onde tem um formigueiro aqui já. Vai, sobe. Ai. Você tá bem enferrujado, sua teia, né? Ai, eu tô tentando zumbi. Ah. Foi. Nossa senhora, é muito difícil subir de teia aqui, mano. Ô, tem... Nossa! Pipoca! Que? Mano, tem um monte de formiga aqui, velho. Tem mais ali pra frente. Tem como prender morcego? Isso que eu queria ver, mano. Deixa eu ver. Acho que não. Morcego é imune. Morcego é imune, mano. Pilantra, velho. Cara, mas tem muita formigueira aqui, galera. E formiga e aranha não se dão bem, tá ligado? Então é bom a gente ficar longe deles ali e ficar tranquilo. Tá escurecendo, Doni. É, eu tô aqui contigo. Vai, coloca ele no chão, ó. Da hora que os zumbis que tem armadura, a gente só engole, né, velho? Só engole, não tem nem problema. Olha isso, galera. Eu acabei de sugar aquele zumbi lá e ele dropou mais dois ovos de aranha, Pocão. Vai, vamos colocar aqui, ó. Com dois aqui. Coloca os dois aqui. Vamos fazer aqui o nosso ninho, Pocão. Aqui vai ser o... Vai ser feião. Aqui vai ser o nosso ninho. Qualquer pessoa que se atrometer de entrar aqui no ninho das aranhas mais louca do mundo vai se ferrar, ó. Enche de teia, Pocão. E lembrando, enche de teia aqui pra... você tá com linha aí também, Pocão? A linha a gente consegue fabricar mais teia, você sabe, né? Eu tô, mas como é que faz isso? Ó, tem um morcego querendo nossos ovos aqui. Sai, fi. Mata ele, Pocão. Deixa não, fi. Você tem que proteger. Se é a mãezinha dos bebês. Vai. Ele se alimenta dos ovos. Sai! Beleza, foi tá. Foi embora. Pronto, mano. Contamos. Ó, o da hora é que a gente consegue usar a nossa teia pra subir, pra escalar, Pocão. Olha que louco. Que legal. A gente escala também com a teia. Eu só queria saber a parada disso daqui, galera. Ó, por exemplo, o esqueleto, galera, ele produz uma aranha diferente, né? Uma aranha pra combate. Deixa eu ver. Será que se colocar uma... Ai, que isso, Pipoca? Ô, Pipoca! Dori, o que foi? Você me assusta, véi. Olha isso, ela sugou. A aranha foi você ou ela que sugou, Pocão? Sugou a aranha. Nossa, ela ficou grandona essa aqui, meu. É, ela tá grande, é verdade. Ela não era assim. É, ela ficou enorme. Ela, que ela fez? Ela sugou. Por isso que a gente tem que fazer isso mesmo, Pocão. A gente tem que colocar os ovos perto dos monstros. Ó, faz o seguinte, Pipoca. Vamos tentar pegar um zumbi, um creeper. E eu acho que Enderman também ia ser legal, tá? Porque tem como a gente... Verdade, o Enderman vai ser difícil achar aqui agora. É, mano, ó, agora tem que esperar. Deixa eu colocar esse esqueleto aqui, galera, aqui perto dessas aranhas, que daí eles já nascem... Olha lá, nasceu outra! Opa, outra! E aí, filhote? Olha lá, ela vai sugar, vamos ver. Nossa, ela tá empurrando a formiguinha. Ela vai embora, vem pra cá, fi. Aranha rebelde. Rebelde. Cara, vamos ver se isso daí vai dar certo mesmo. Parece que essa daqui engoliu a ovelhinha, não engoliu, não? Nossa, Pipoca! Nossa, que bonita, ela nasceu diferente. Essa daqui deve ser uma aranha de outro tipo. É, outra espécie. Essa aqui é meu, filho. Nossa, mano. Nasceu com a minha cara. Eu acho que ela nasceu. Essa é seu, meu Deus. Essa aí foi eu que coloquei, Pocão. Não é nada, o meu tá desse lado. O seu é desse lado. Quero tentar pegar um zumbi pra ver como que vai nascer a aranha. Olha o que tá vindo aqui, Pocão. Um zumbizão. Acabou de vir, tem uma aranha ali em cima, velho. Pega. Sai, Araquinídia. Vai, pega ela aí que eu vou levar pra lá, mano. Vamos
Vamos levar pra lá. Pega mais ovo também, Pocão, e tenta achar outros tipos de bicho, tá, velho. Ó, olha isso, que da hora, velho. Eu queria saber como que ela é, mano. Como que é o ataque dela. Será que... Ô, Pipocão, vem cá, mano. Vamos fazer um... Opa, pera aí que eu vou pegar um zumbizinho aqui. Beleza. Depois eu quero vir aqui que você faça um... Peguei, Dono. Peguei mais um ovinho aqui pra mim, fi. Pegou mais um ovo? É, esse aqui vai nascer bonitão com a minha cara. Ó, prendi dois aqui já, dois esqueletos, né, galera? Eu tenho que pegar alguns pra mim conseguir pegar mais ovo, velho. Ó, tem um zumbi aqui. Ó, tô levando meus ovinhos aqui, Dono. Toma cuidado, cara. Não mexe com ele. Nossa! Olha isso aqui! Mentira! Cadê você? Nasceu diferente? Eu tô indo ver. Mano, nasceu uma bitelona, velho. Olha o tamanho dessa. Eu tô te vendo. Pera aí, mano. Tô chegando. Nossa, tem uma aranha querendo nossos ovos, mano. Aqui, sai fora, fi. Sai! Olha lá, deixa ela brigar. Olha! Briga de aranha. Nossa, filhão, boa! Que louco, velho. Que da hora, gente. Olha aqui, as outras duas estão aqui. E eu queria saber como que essa daqui faz de ataque, hein, Pocão. Cadê? Dá um soquinho nela, Pocão. Dá um soquinho nela aí, vai. Não, velho. Coitado da minha filha, rapaz. Dá um soquinho nela, vai. Deixa eu ver. Dei. Ih, não. Ela é boazinha. Ah, ela é boazinha. Ela é realmente nossa, mano. Ó, e eu acho que é isso mesmo, Pocão. Se a gente coloca algum monstro diferente aqui, elas meio que sugam e se transformam. Essa daqui é a aranha tanque do zumbi, galera. Olha que louco. Mano, essa aqui é bitelona. Essa aqui é caranguejeira, Doni. Essa é caranguejeira, velho. Sai fora, mano. Ó, vamos tentar achar mais monstros diferentes. Eu quero ver o Creeper, galera. Ah, tem um Creeper lá em cima, mano. Vamos pegar ele. Achei outro Creeper também. Achou um Creeper? Pega ele aí, mano, que vai ser importante, galera. Ó, eu vi um que tava paisando por aqui. Ai, quase que ele me explodiu. É, quase não, mano. Ele explodiu. Olha que Pocão, mano. Eu encontrei um Enderman, velho. Eu vou tentar prender ele. Achou? Prendi um Enderman. Nossa, mano. Eu vou trazer ele pra gente, Pocão. Eu vou levar ele pra gente, mano. Pode ficar tranquilo. Nosso filho vai morrer, Dori. Ai, como assim nosso filho vai morrer? Nossa, ela tá me batendo agora, filho. Tá ficando meio estranho você falando isso aí, hein, Pocão. Tô chegando aí, peraí. Espera aí eu chegar. Oxe, Pocão, o que aconteceu aqui, mano? Mano, nosso filho se revoltou. É, como assim ele se revoltou? Ele tava te atacando? Tava, deu um jeito nele já. Eita, pega, velho. Olha, eu vou deixar aqui então, galera, esse ovo de aranha aqui perto do Enderman. Ah, nossa! Ele nasceu! Que aranha, mano, feia. Que aranha diferente, velho. Isso é material. Cara, eu não sei o que acontece, não, mano. Nossa. Coloquei até uns porcos aqui perto dela. Olha lá! Essa aqui nasceu, ela suga o sangue mesmo, Pocão, tá vendo? Ela nasce suga o sangue do bicho. É, não, é isso mesmo que a gente faz pra criar, velho. Cara, muito. Legal. Vamos pegar os outros negócios, então. Muito da hora, velho. A gente precisava de um Creeper, mano, na verdade, mano. O Creeper é o que falta, né? Verdade, mas será que ela vai explodir, mano? O ovo de Creeper? Opa, peraí, que barulho que é esse? Tá acontecendo alguma guerra aqui. Ai, nasceu um bugadinho, mano. Cadê? É, nasceu um bugadinho e foi de base. Coitado. Ai, ai, tem uma aranha aqui em cima, Pocão. Vamos ver o que, que esses bichos vão fazer com ela. Oxe, tá te bicho. Atacando. Gente, amigos. Nossa, te atacar, olha lá. Olha. Nossa, mano. Esse aqui é... Ela é rápida, mano. Você viu? Do Enderman é a coisa mais forte que tem, Pipocão. Muito rápido, mano. Mano, a gente tá com um grupo de aranha muito louco, velho. Mano, muito da hora, galera. Muito da hora, mano. Ó, galera, adorei gravar esse vídeo aqui. Eu acho que agora que a gente já tá protegido, estamos cheio de aranha aqui pra nos proteger e tudo mais. Ó, tem uma pra aquele canto lá, tem pra cá também. Mano, a gente tá extremamente protegido. E eu acho que foi isso, gente. Vivendo com aranha aqui, muito da hora. E se vocês querem mais vídeo, porque tem mais coisa pra fazer aqui nesse mod, mano, deixa muito like e até o próximo, gente. Donizinho, Araquinídeo tá saindo. Fui!